vai rodar. Pode, pode. Opa, que eles não estão atrapalhando. Obrigado, viu? Bom pessoal, beleza? Vou para aquela varadeira que vocês viram carregando agora há pouco. Pequenininha moto, aqui na oficina do Alex, a oficina. Aqui na Bocatão, na Lapa, perto do Hospital Sorocabana. O que você faz aqui, o cliente do Moto Socorro saber? Big Trail, todas, custom, moto em geral, mecânica em geral, só não faço pintura. O resto eu faço tudo, mecânica, mecânica. Menos pintura? Menos pintura. Forma de pagamento? Cartão de crédito. Parcela? Parcela. Parcela. Atende seguradora? Atende. Horário de funcionamento? Das 8h30 às 18h e dos sábados das 8h30 às 13h. Precisou de um atendimento para a Big 3, você vai ligar para o Alex, todo mundo você liga para mim. Eu também preciso pagar minhas contas. Valeu, pessoal. Falou. Só que o soldado eficiente não vacila. Não cai duas vezes no chaveco da Dalí. Puxa o ar, puxa o ar, puxa o gás, vai respira. Essa guerra é longa e não acabou ainda. Briga, brigador, que pega o brigador. Mas briga com amor, põe paixão na peleja pra que todo mundo.